Qual foi a parte que eu não entendi? Não é? Gente, o tutorial de hoje eu vim ensinar. Como fazer. Como manter uma pele bem hidratada. Como manter uma pele bem hidratada e um cabelo. Né? Com apenas. Uma hidratação caseira, novidade que ninguém diz, viu? O que mais que eu tenho? Temos aqui uma manga. Temos... Ai! Temos aqui, ó, a valioso hidratante natural, ó. A valioso. Vem aqui me ensinar, chega. E a melhor? Como é que faz? O quê? O tratamento. Sim, porque tu não aplica uma... aqui em mim pra ver como é. Vai pegar uma faca. Gente, ó, esse cabelo, tá vendo? Agora ele vai ensinar. Eu vou ensinar pra vocês como é essa hidratação. Esse cabelo fica assim, ó. Belíssimo e brilhoso. Vou ensinar pra vocês, tá bom? Não me filme, não. Sim, gente. Com minha cinta. Vai me ensinar, ele vai aplicar em mim. Tratamento, beleza, caríssimo. Eita, eu sempre ouvi essa boca. Cabelo super hidratado. Belíssimo meu cabelo. Oh, tá vendo que tá nascendo aqui, gente? Esse cabelinho. Tudo com esse tratamento. Ai. Sim, gente, agora ele vai aplicar em mim o produto. Você corta a manga. Vamos lá. Corta a manga. É uma manga, viu, gente? Corta a manga. Cabeça pra baixo. Corta de cabeça para baixo. Tem que cortar bem no cantinho. Onde fica parecendo aqueles cabelinhos, tem? Pronto. Aí você pega. Aplica. Começa pela testa, porque aqui tem as linhas da testa, né? Bota. Aí deixa. Ó, oh, gente, caríssimo esse tratamento, aí aqui, bota aqui. Aí vai massageando. Aqui não tem. Pra deixar a pele bem viçosa. Aqui não tem no Brasil. Da sombra. Essa daí. Não pode rir, não, senão o engia mais. É, não pode rir, não. Aí você massageia, aí você faz assim, ó, no caroço, na casca, ó. Aí faz. Não pode rir, não. Se rir... Pronto, aí pega o outro lado. Do mesmo jeito, massageando a pele. Esfoliando. Pra ficar bem esfoliada. Vou tirar toda a oleosidade.
Da pele. As suas impurezas. Passa na sobrancelha pra hidratar. As impurezas. Todas as impurezas, ó, gente. Isso sim é manter uma pele bem hidratada. Com... Gasta pouco. Você tendo um pé de manga em casa, você não gasta nada. Aí, ó. Aí, por último, você passa assim, ó. Na raiz do cabelo. Pra crescer, ficar hidratado e belíssimo. Fica belíssimo, cresce. Ó, oh, gente. Gente, vão, vocês vão olhando bem direitinho como é o passo a passo, porque senão não dá certo, tá? Tem que hidratar bastante, ó. Massageando a raiz às pontas. Não pode rir, não, senão fica mais rigiada a pele. Não pode rir, não. Vamos continuar com a hidratação capilar. Não pode ficar com vontade de comer, não, senão não dá certo. É uma ciência. Mas pode dar um pouquinho, dá um pouquinho. Não, pode não, aqui não. Dá um pouquinho, dá um pouquinho. Passa o resto. E tem que deixar as cascas agir por 30 minutos na Mas cabeça. Mas dá um pouquinho, tá gostoso. Não dá. Chupa o caroço, que é mais bonito. Pronto. Tutorial de como manter uma pele e um cabelo sedosos. Ai, gente, ficou lindo. Aí você deixa um dia com isso na cabeça, no rosto. Compartilhe isso com seus amigos. Não seja egoísta, essa dica de beleza não existe no Brasil. Então, compartilhe com os amigos, comente aí. O que você achou, se você já fez, se você gostou. E nos siga nas redes sociais, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Cuida. Sim, fica tudo mais doce. Tchau, amores. Tchau.